Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Deus, vinde em nosso auxílio. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Preside e orienta este rosário, idosos e funcionários e demais funcionários. Uma saudação afetuosa a todos os peregrinos aqui presentes. Saudamos também a todos que nos acompanham a direto e indireto, através das redes sociais e meios digitais próprios deste santuário. Maria impele-nos a escutar Jesus, a fazermos da nossa existência como fez o seu filho que passou fazendo bem. Nato via storia, no? Via.